interessante, que já começa já no, desde o início do projeto, dos designs, da manifesto do Guto, da Adriana, é a preparação desses protótipos. Que a gente vai conversando antes mesmo de os arquivos ficarem prontos, aquela bagunça toda que vocês veem no escritório, de umas folhas soltas e tudo mais, é aqui que depois a gente vai, começa uma organização. É porque o livro vai ser feito numa quantidade grande, né? Para começar a fazer já tem que estar tudo ok. Então a gente vai fazendo vários testes até ficar ok. E o protótipo que a Andrea falou aqui é o que a gente já disse outras vezes para vocês, a famosa boneca, a boneca do livro. A gente essa brinca de boneca. Mostra o formato, como que ele vai estar encadernado aqui, como que ele vai estar costurado e o tipo e formato das folhas. É, uma coisa que é importante e específico nesse projeto em si é a utilização de diversos tipos de papéis, que são todos especificados. Essa outra boneca aqui. Essa aqui é complicada, muito papel diferente que a gente usou. É uma boneca que mostra já as páginas impressas. É, elas são para uma conferência, tanto de paginação, como para revisão de texto, exposição. E é nesse momento que pode ser feita algumas mudanças, né? Um dos arquivos estão aqui e a gente faz nossas primeiras aprovaçõezinhas.